Oi, gente! Hoje eu vou fazer bolo de fubá, uma delícia. Para quem não gosta de glúten, né? Esse é o ideal, ó. Vou precisar de ovos, óleo, açúcar, fubá. Aqui eu tenho leite e suco de laranja. Se vocês quiserem, vocês podem fazer só com leite e coloca mais ou menos meio limão nesse leite, né? E o fermento em pó. É super rápido e prático, gente. Vamos colocar todos os líquidos no liquidificador. Se vocês quiserem fazer só com o suco de laranja, também fica muito bom, tá? Óleo, o açúcar. Vamos bater para misturar esse açúcar. Agora que eu bati, eu vou vir com o meu fubá e vou colocar aqui e bater também. Misturou, eu vou vir com o meu fermento também, colocar aqui e bater até misturar. Agora que já está tudo misturado, eu vou colocar na minha forma. Ela está untada com óleo e polvilhada com fubá. Agora eu vou colocar aqui. E vou levar ao forno 180 graus por mais ou menos 30 minutos. Isso depende de forno para forno. Lembrando que o forno tem que estar pré-aquecido, tá? Gente, se vocês quiserem, vocês podem colocar erva doce na massa. Aqui em casa, como é só eu que gosto, eu vou salpicar por cima a minha erva doce. E vou misturar aqui mesmo na vasilha. Na forma. Se vocês quiserem, pode colocar queijo também, né? Mas eu adoro erva doce no meu bolo de fubá. Agora levar ao forno. Daqui a pouco eu volto para mostrar para vocês. Gente, olha o meu bolo. Super fofinho. Esse é o meu que tem erva doce. Gente, olha que bolo fofíssimo, gente. Vocês nunca comeram um bolo igual a esse, tenho certeza. Olha, gente, que bolo fofíssimo. Isso aqui com chazinho, delícia. Se vocês gostaram, deixa um joinha. Não se esqueça de se inscrever no meu canal, compartilhar. Fique com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.